As ilhas oceânicas são vistas pelos cientistas como autênticos laboratórios vivos. A fauna e a flora que habitam nestes arquipélagos, por vezes localizados a muitos quilómetros de distância de outras ilhas ou de um continente, possuem particularidades próprias. Em certos casos, espécies que chegaram a estas ilhas há milhares ou mesmo milhões de anos tiveram aqui a oportunidade de evoluir, diferenciando-se das populações ancestrais e originando espécies endémicas, ou seja, espécies que atualmente só existem nestas ilhas. No arquipélago dos Açores, os caracóis terrestres, com mais de 50% de endemismos açorianos, bem como os búzios marinhos, com cerca de 12% de espécies endémicas, são os grupos mais representativos. No entanto, pouco se sabe relativamente à altura em que estas espécies terão chegado ao arquipélago. Assim, o estudo dos fósseis marinhos, que nos Açores só existem na Ilha de Santa Maria, pode elucidar muitos dos enigmas ainda não resolvidos por biólogos e paleontólogos. Os workshops internacionais Paleontologia em Ilhas Atlânticas, organizados desde 2002 por investigadores da Universidade dos Açores, procuram precisamente responder a algumas destas questões. Hoje, o destino da expedição é o afloramento da Malbusca. Estamos aqui na Ponta da Malbusca. A Ponta da Malbusca é uma das sequências mais emblemáticas aqui da Ilha de Santa Maria. Tem bastante valor científico, estético e didático. Esta sequência é uma sequência essencialmente vulcânica e sedimentar, essencialmente submarina, e é espetacular no sentido em que se vê uma diversidade bastante grande de morfologias submarinas, morfologias lávicas submarinas, portanto associada a erupções vulcânicas submarinas, tal como as lavas em rolo ou lavas em almofada, lavas submarinas massivas, vêem-se também enormes ou mega lavas em rolo, e intercaladas com consequências sedimentares, com sedimentos marinhos, com fósseis, e que nos permitem, de facto, reconstruir o ambiente que concorreu para a construção de toda esta sequência. Uma gruta na encosta é o objetivo do primeiro grupo a desembarcar. Estes investigadores procuram restos fossilizados de aves, os quais não são muito frequentes em ilhas oceânicas. Aquilo é desmonte, aquilo não são pedaços de pilão do rolamento das pilas, por processos extrusivos, aquilo é desmonte. Próximo destino, a jazida da Malbusca. Com o mar calmo, a destreza do skipper e a experiência acumulada ao longo dos anos de trabalho, o desembarque processa-se sem grandes problemas. Há agora que escalar uma parede com cerca de 20 metros de altura até se chegar ao início da jazida da Malbusca. Os detalhes geológicos de todas as jazidas fossilíferas estudadas em Santa Maria constituem sempre um motivo de discussões construtivas no seio da equipa. Por vezes, levam-se anos a testar hipóteses, até que, finalmente, se chega a um consenso. Agora, a passagem lateral de uma à outra que se vê é que mostra que essas vesículas, essas estruturas, em tempos, eram-se pedaços de sedimento microfósseis, portanto, bioclástico, não é? Podes ter quase uma bolsada de sedimento dentro da escoada de lava, digamos assim, que foi incorporada por este processo de mistura não completa. Ou seja, na deposição destas unidades cá de baixo, já terias, não eventualmente uma grande unidade sedimentar, mas terias pedacitos de sedimento já
não é? Que quando vieram essas esquadras foram completamente trucidadas e agora já não os vês. Estão a ficar englobados numa unidade que aparentemente é vulcânica, quer dizer, aparentemente, maioritariamente, é vulcânica, mas não quer dizer que não tenha lá pedacinhos de história, não é? Pedacinhos de história de sedimento. Diversos grupos de organismos marinhos fósseis têm sido estudados ao longo dos anos. Os moluscos e os equinodermes são os grupos mais abundantes nos afloramentos fossilíferos de Santa Maria. Na Malbusca, esta regra também se verifica, como constatam os paleontólogos Sérgio Ávila e Patrícia Madeira. O inventário das espécies existentes é atualizado todos os anos, à medida que as amostras aqui recolhidas vão sendo triadas, limpas e identificadas. Os sedimentos fossilíferos da jazida da Malbusca assentam sobre escoadas lávicas que se formam em ambiente submarino. Estes sedimentos apresentam abundantes evidências de bioturbação por vermes anelídeos marinhos conhecidos pelo nome de poliquetas. E o outro aspecto bastante importante aqui da Ponta da Malbusca é que existe uma intercalação entre lavas submarinas e sedimentos marinhos e, portanto, nós conseguimos observar e testar as ideias que existem, os modelos, para a evolução de uma zona com pouca profundidade que intercala a atividade vulcânica com a atividade biogénica e com a deposição de sedimentos marinhos. Todos os anos, novas espécies, ainda desconhecidas pelos investigadores, são descobertas e recolhidas em Santa Maria. Ok. Vou tirar a bolestreia. E depois integrar o conjunto. Neste local existem cerca de 15 a 20 espécies de bivalves, compostos por ostraídeos, ectinídeos, com imensos restos fossilizados, especialmente de bivalves. Bivalves esses que estão todos desarticulados, portanto, estes bivalves sofreram transporte para este local de profundidades menos elevadas do que aquelas a que acabaram por se depositar e também restos de uma craca que hoje em dia já não existe nos Açores, chamada Zulobalanos santamarienses, está extinta, portanto, e aqui vemos ainda as marcas de rastros deixados pela atividade de animais no fundo de um sedimento marinho que na altura estava não consolidado. E essas marcas podem ser de grandes dimensões, como é o caso aqui destas. Foram feitas certamente por crustáceos e marcas de dimensões bastante mais reduzidas, como é o caso aqui destas, chamadas macarrónicos. Estas marcas no sedimento, sob a forma de galerias, estão relacionadas com os movimentos efetuados pelas poliquetas marinhas num substrato arenoso. Na atualidade, estes animais são típicos de águas frias, pelo que a sua descoberta nas jazidas de Santa Maria, numa altura em que o paleoclima seria tropical, é interpretada como sendo indicador da existência de fenómenos locais de ressurgência, ou seja, de subida das águas oceânicas profundas, geralmente muito ricas em nutrientes, para a superfície. Os nutrientes existentes nestas águas profundas
promovem à superfície o desenvolvimento do fitoplâncton, o qual serve de base à cadeia alimentar marinha, fornecendo alimentos a muitos animais marinhos, peixes e bivalves filtradores, por exemplo. Assim, explicando a elevada quantidade de fósseis destas espécies nas jazidas de Santa Maria. Os rodólitos, estruturas calcárias geralmente arredondadas, constituem o tema de doutoramento da bióloga Ana Cristina Rebelo. Estamos a uma altitude de mais ou menos 20 metros. Estes sedimentos encontram-se intercalados entre as formações vulcânicas. O meu objeto de estudo são os rodólitos, que são nódulos de algas vermelhas calcárias. Podemos vê-los aqui. E aqui rodólitos, aqui, aqui. Estes rodólitos, estas algas têm a particularidade de produzirem carbonato de cálcio nas suas paredes celulares, o que lhes confere uma estrutura rígida e daí ficam, têm um grande poder de preservação, por isso é que podemos vê-las aqui no registro fóssil. O que eu vou tentar fazer é identificar as espécies que existem aqui nos afloramentos. Através das espécies, depois poderei dizer mais ou menos a que profundidade é que este afloramento estava, uma vez que as espécies são determinadas são características de determinadas profundidades. Não é muito, muito certo, mas ajuda-nos a ter uma ideia mais ou menos da profundidade, o que depois pode-nos ajudar a perceber como é que era o ambiente. Ou seja, é o que chamamos as reconstruções paleoambientais. A equipa desloca-se agora para a extremidade leste do afloramento da Malbusca, onde é maior a espessura dos sedimentos marinhos. Durante esse trajeto, novo motivo de interesse surgiu, provocando acesa troca de ideias. Mas aqui isto tem um aspecto de fluência, uma coisa... Tem aspecto de fluência, tem aspecto de fluência, não tem aspecto de... Só vai pior. Aqui não é, repara. Vês ali, devido à pressão, este entrar por aqui fora com uma língua a entrar por aqui fora. Mas eu acho que isto é estruturado. Aqui não me convence. Repara como aquilo está tudo fraturado ali, sem... Pois, mas eu acho que é a fraturação devido precisamente ao contacto com o sedimento. Não, não. Tem a ver com o plano de cisalhamento do escorregamento. Olha para aquilo ali daquele lado. Isto é tudo porradas de blocos caídos, todos cacarados, abaixo disto. Se for escorregamento, é ainda submarino. Porque este material tinha que estar, não podia estar solidificado com a composição disto, para estar injeções de material fragmentado no meio dele. Não, se não estou de acordo. Tu podes ter um plano de cisalhamento e se tu reparares, tu vês que isto é diferente do que está. Mas e tu tens uma parte tens que se comporta como um bloco e outra parte com fragmentação que se enfia lá para baixo. Com blocos dessa dimensão. São blocos caídos. Aquilo que, para alguns investigadores, numa primeira abordagem, aparentava ser um exemplo típico de lavas submarinas que se depositaram sobre um sedimento brando e não consolidado, revelou-se como sendo um fenómeno bem posterior à formação daquelas rochas. A interpretação consensual foi a de que um bloco de escoadas láficas submarinas terá escorregado ao longo da vertente, já depois da formação da riba litoral, causando deformação no material que lhe servia de base, possivelmente favorecida por alguma saturação em água. Nesta zona da Malbusca, intercalados nas areias, os fragmentos de espinhos de ouriços do mar são extremamente abundantes. Pertencem, na sua maioria, a uma espécie chamada Eucidaris tribuloides, a qual é conhecida do registro fóssil dos Açores no início do Pliocénico, há cerca de 5 milhões de anos, bem como do registro fóssil das Caraíbas e da Bermuda há cerca de 400 mil anos. Esta espécie existe hoje em dia em águas tropicais, sendo conhecida no Atlântico Oriental, nas ilhas de Cabo Verde e Golfo da Guiné, e no Atlântico Ocidental, desde a Carolina do Sul até ao norte do Brasil, incluindo os arquipélagos das Caraíbas. Restos de carapaças do pequeno Echinocyemus pusillus,
são encontrados com frequência entre o sedimento triado. Fragmentos do grande e robusto ouriço Clipeaster autus são também comuns, inseridos nas paredes arenosas do afloramento. Enquanto os biólogos da equipa analisam e recolhem amostras de fósseis ao longo da jazida, os geólogos discutem entre si as hipóteses de trabalho relacionadas com a formação deste depósito sedimentar intercalado entre duas sequências vulcânicas de lavas submarinas. Esta jazida tem uma extensão de mais ou menos 200 metros. Aqui onde nós estamos, estamos numa acumulação grande de rodólitos. O que se pensa é que eles foram transportados para aqui. Alguns dos rodólitos têm periozoários e cracas encostados, o que nos diz que os rodólitos ficaram aqui e aqui morreram. Há aqui uma sucessão de eventos. Logo acima dos rodólitos é possível encontrar uma camada de areias. Depois temos ali um filão que segue por aqui e vai até lá abaixo. Aquela parte avermelhada do filão foi o cozimento das areias, ou seja, o sedimento já lá estava quando o filão intrusiu, e temos uma dimensão de mais ou menos 7 metros de areias. Não foram todas depositadas ao mesmo tempo, há vários eventos. O que nós fizemos foi, a jazida não é contínua, vão aparecendo vários sedimentos e nós vamos desenhando, vamos identificando as estruturas sedimentares. Este aqui é o local onde nós nos encontramos. Nós estamos mais ou menos aqui, onde se encontram os rodólitos. Temos aqui as areias por cima e tentamos fazer uma ligação com os outros sedimentos que fomos encontrando ao longo do caminho, numa extensão de 200 metros. E assim criamos um modelo que nos permite perceber como é que isto era, que é o que chamamos as reconstruções paleoambientais. Tinha mais ou menos este aspecto. Novamente, temos estas camadas hoje em dia entre formações basálticas, temos o basalto abaixo e o basalto acima, ou seja, houve uma nova erupção e cobriu isto tudo. Marco, Sérgio. A descida e o embarque fazem-se sem problemas, assim terminando mais um dia de trabalho da expedição. Novo dia, nova jazida. Hoje vamos a uma gruta sem nome, conhecida entre os cientistas por Gruta dos Icnofósseis. Esta designação, icnofósseis, está relacionada com as marcas efetuadas por organismos vivos há milhões de anos no fundo do oceano primitivo, numa zona rica em sedimento arenoso que, posteriormente, fossilizou, assim preservando os rastros que testemunham a atividade destes animais, muitos deles atualmente já extintos. Nós estamos aqui a oeste da Ponta da Malbusca. Este local é caracterizado por uma sequência vulcânica submarina. Esta sequência de lavas submarinas é essencialmente formada em zonas com um fundo inclinado
e que a taxa de difusão é uma taxa de difusão relativamente baixa. É caracterizada essencialmente por lavas em rolo ou lavas em almofada, que vemos aqui, com esta crosta vítrea, envoltas pelo material que nós chamamos de haloclastitos e que no fundo resulta da fragmentação não explosiva durante o processo eruptivo do choque entre as várias lavas em almofada quando elas estão a ser formadas e acabam por rolar ao longo da vertente. Aliás, esta estruturação, esta inclinada, corresponde precisamente a essa vertente e cada uma destas camadas, digamos assim, corresponde à frente de extrusão da própria sequência submarina. Aqui na base, aquilo que nós temos é uma brecha que resulta, no fundo, isto é uma rocha que é um aglomerado de fragmentos destas lavas submarinas e que resulta precisamente da fragmentação e do próprio colapso durante o processo eruptivo das lavas submarinas. Em contraste com uma sequência de lavas em rolo ou lavas em almofada envoltos por matriz haloclastítica, que se formam em condições de taxa de difusão mais baixas, a topo podemos observar uma lava submarina maciça que se forma em condições de taxas de difusão muito mais altas. Tal como noutros afloramentos fossilíferos de Santa Maria, também aqui, nesta pequena gruta, existem fósseis e icnofósseis de idades completamente distintas, separados por uma pequena distância. No interior da gruta, a cerca de 10 metros de altitude, existem calhaus rolados que aí foram depositados durante o último estádio interglaciar, ao passo que cá embaixo, a cerca de 2 metros acima do atual nível das águas do mar e subindo, num declive pouco acentuado até ao interior da gruta, está um sedimento arenoso que correspondia ao fundo do mar, contendo fósseis e icnofósseis que viveram em Santa Maria há 5, 6 milhões de anos. Esta gruta não tem nome e foi por nós batizada Gruta dos Icnofósseis, ou Gruta dos Fósseis Traço, Trace Fossils em inglês, daí o seu nome, a tradução literal. É uma gruta muito interessante para nós, na medida em que o fundo onde eu estou, os meus pés assentam, isto seria o fundo do oceano. Não temos evidências da profundidade que este substrato estaria na altura, mas a recobrir toda esta extensão na qual me encontro, existem uma série de marcas deixadas por animais marinhos em atividades de locomoção ou em atividades de alimentação. Podemos ver aqui aos meus pés. Isto é um rastro de locomoção que se cruzam, como se podem verificar, toda esta zona está absolutamente cheia de estruturas similares, deixadas por animais no fundo do oceano, locomovendo-se e, como vamos ver já noutro ponto, em atividade também de alimentação. Quando estas estruturas foram produzidas, o sedimento não estava consolidado como está hoje em dia, era sedimento mole. E estas galerias que hoje em dia estamos a ver foram efetuadas a alguma profundidade. Significa isso que isto estava recoberto por sedimento que, entretanto, por processos normais de erosão, foi sendo removido. Isto torna esta gruta ainda mais interessante, na medida em que todos os anos a erosão marinha vai removendo as camadas superficiais deste sedimento já consolidado e vai, por um lado, destruindo algumas destes icnofósseis, mas vai colocando a descoberto outros. Portanto, é muito interessante voltar aqui ano após ano e ir vendo o que é que o mar destruiu, quais foram as marcas que entretanto desapareceram e quais foram as marcas que entretanto vão surgindo. Nesta zona vemos outras estruturas de bioturbação, também efetuadas em zona de substrato mole, obviamente. E estes icnofósseis, este em particular, tem o nome de Dactyloides otoi. Este icnofóssil está relacionado com processos de procura de alimento por parte do invertebrado que escavou estas galerias. Ele estaria aqui nesta zona inicialmente, procurou o alimento nesta direção, retornou, procurou aqui nesta e assim sucessivamente. E vemos que são extremamente abundantes em toda esta área, e também a cerca de 2 metros de mim neste local, aqui mesmo, aqui tem mais, aqui também, todo este fundo do oceano está
absolutamente pejado, absolutamente recoberto de marcas deixadas por organismos, galerias escavadas por organismos, maioritariamente invertebrados, no fundo do oceano primitivo, por alturas do Miocénico, há cerca de 5 milhões de anos, aqui na ilha de Santa Maria. Neste local estão os restos fossilizados de um clipeaster altus, cortado praticamente na base, isto é a sua superfície oral, e isto é um género e uma espécie de equinodermos que hoje em dia já estão extintos nos Açores. São típicos de climas tropicais. Portanto, nesta altura, as águas do mar seriam bastante mais quentes do que as temperaturas que hoje em dia temos às latitudes das Ilhas dos Açores. Ao longo do litoral de toda a Ilha de Santa Maria, é visível ou são visíveis as marcas deixadas pelo mar durante o último estado interglaciar, há cerca de 120, 130 mil anos atrás. Atrás de mim, onde estão aqueles investigadores, está o nível atingido pelas águas do mar há 120, 130 mil anos. Temperaturas das águas mais quentes provocaram uma elevação do nível médio destas águas e seria uma altura em que as ondas do mar estariam a bater naquele local. Não é uma jazida particularmente rica em conteúdo fossilífero, mas dá-nos, a nós investigadores, indicações muito importantes porque são o registro das marcas deixadas pelos níveis das águas do mar nessas alturas recuadas do tempo geológico. No nível de calhaus rolados, existem fósseis com cerca de 120 mil anos. Algumas destas espécies já não existem hoje em dia nos mares dos Açores, tendo desaparecido deste arquipélago durante a última glaciação. Estes estudos efetuados em Santa Maria são importantes, pois fornecem aos cientistas dados concretos acerca das consequências da subida da temperatura e do nível das águas do mar, bem como do impacto que estas subidas terão nas comunidades marinhas de ilhas oceânicas. Os fósseis de Santa Maria constituem, assim, uma janela para o futuro, sendo um testemunho silencioso de eras passadas e com climas mais quentes do que o atual. No próximo programa, mostraremos os trilhos da Rota dos Fósseis.